Eita glória, mulher, considere que você está fazendo o que ninguém mais fez. É bem verdade que muitos não querem colocar a mão no arado, mas quando você coloca, tenta fazer com que você desiste. Diante do comando de Jesus, você decidiu sair do barco e andar sobre as águas. Prossiga, porque todas as vezes que você ouvir a maioria, você vai submergir, sucumbir. Todas as vezes que você for olhar para os ventos ao contrário, o medo vai imperar e você vai paralisar. Olhe para o alvo que é Jesus. E ainda que por algum motivo você tenha parado, Ele está aqui para lhe estender a mão e dizer: vem, filha, porque grandes coisas eu farei. Tem coisas inéditas chegando para a tua vida, para a tua casa, para a tua família. Então, siga crendo, porque você viverá o impossível e o extraordinário. Deus abençoe, em nome de Jesus.